Eclesiastes 1. Palavra do pregador, filho de Davi, rei de Jerusalém. 2. Vaidade de vaidades, diz o pregador, vaidade de vaidades, tudo é vaidade. 3. Que proveito tem o homem de todo o seu trabalho, com que se afadiga debaixo do sol? 4. Geração vai e geração vem, mas a terra permanece para sempre. 5. Levanta-se o sol, e põe-se o sol, e volta ao seu lugar, onde nasce de novo. 6. O vento vai para o sul e faz o seu giro para o norte, volve-se e revolve-se na sua carreira, e retorna aos seus circuitos. 7. Todos os rios correm para o mar, e o mar não se enche, ao lugar para onde correm os rios, para lá tornam eles a correr. 8. Todas as coisas são canseiras tais, que ninguém as pode exprimir, os olhos não se fartam de ver, nem se enchem os ouvidos de ouvir. 9. O que foi é o que há de ser, e o que se fez, isso se tornará a fazer, nada há, pois, novo debaixo do sol. 10. Há alguma coisa de que se possa dizer, vê, isto é novo? Não. Já foi nos séculos que foram antes de nós. 11. Já não há lembrança das coisas que precederam, e das coisas posteriores também não haverá memória entre os que hão de vir depois delas. 12. Eu, o pregador, venho sendo rei de Israel, em Jerusalém. 13. Apliquei o coração a esquadrinhar e a informar-me com sabedoria de tudo quanto sucede debaixo do céu. Este enfadonho trabalho impôs Deus aos filhos dos homens, para nele os afligir. 14. Atentei para todas as obras que se fazem debaixo do sol, e eis que tudo era vaidade e correr atrás do vento. 15. Aquilo que é torto não se pode endireitar, e o que falta não se pode calcular. 16. Disse comigo, eis que engrandeci e sobrepujei em sabedoria todos os que antes de mim existiram em Jerusalém. Com efeito, o meu coração tem tido larga experiência da sabedoria e do conhecimento. 17. Apliquei o coração a conhecer a sabedoria e a saber o que é a loucura e o que é estultícia, e vim a saber que também isto é correr atrás do vento. 18. Porque na muita sabedoria há muito enfado, e quem aumenta a ciência aumenta a tristeza. Eclesiastes 2. 1. Disse comigo, vamos. Eu te provarei com alegria, goza, pois, a felicidade, mas também isso era vaidade. 2. Do riso disse, é a loucura, e da alegria, de que serve? 3. Resolvi no meu coração dar-me ao vinho, regendo-me, contudo, pela sabedoria, e entregar-me à loucura, até ver o que melhor seria que fizessem os filhos dos homens debaixo do céu, durante os poucos dias da sua vida. 4. Empreendi grandes obras, edifiquei para mim casas, plantei para mim vinhas. 5. Fiz jardins e pomares para mim, e nestes plantei árvores frutíferas de toda a espécie. 6. Fiz para mim açudes, para regar com eles o bosque em que reverdeciam as árvores. 7. Comprei cervos e cervas e tive cervos nascidos em casa, também possuí bois e ovelhas, mais do que possuíram todos os que antes de mim viveram em Jerusalém. 8. Amontoei também para mim prata e ouro e tesouros de reis e de províncias, provi-me de cantores e cantoras e das delícias dos filhos dos homens, mulheres e mulheres. 9. Engrandeci e sobrepujei a todos os que viveram antes de mim em Jerusalém, perseverou também comigo a minha sabedoria. 10. Tudo quanto desejaram os meus olhos não lhes neguei, nem privei o coração de alegria alguma, pois eu me alegrava com todas as minhas fadigas, e isso era a recompensa de todas elas. 11. Considerei todas as obras que fizeram as minhas mãos, como também o trabalho que eu, com fadigas, havia feito, e eis que tudo era vaidade e correr atrás do vento, e nenhum proveito havia debaixo do sol. 12. Então, passei a considerar a sabedoria, e a loucura, e a estultícia. Que fará o homem que seguir ao rei? O mesmo que outros já fizeram. 13. Então, vi que a sabedoria é mais proveitosa do que a estultícia, quanto a luz traz mais proveito do que as trevas. 14. Os olhos do sábio estão na sua cabeça, mas o estulto anda em trevas. Contudo, entendi que o mesmo lhe sucede a ambos. 15. Pelo que disse eu comigo, como acontece ao estulto, assim me sucede a mim. Porque, pois, busquei eu mais a sabedoria. Então, disse a mim mesmo que também isso era vaidade. 16. Pois, tanto do sábio como do estulto, a memória não durará para sempre, pois, passados alguns dias, tudo cai no esquecimento. A
da mesma sorte, o estulto. 17. Pelo que aborreci a vida, pois me foi penosa a obra que se faz debaixo do sol, sim, tudo é vaidade e correr atrás do vento. 18. Também aborreci todo o meu trabalho, com que me afadiguei debaixo do sol, visto que o seu ganho eu havia de deixar a quem viesse depois de mim. 19. E quem pode dizer se será sábio ou estulto? Contudo, ele terá domínio sobre todo o ganho das minhas fadigas e sabedoria debaixo do sol, também isto é vaidade. 20. Então, me empenhei porque o coração se desesperasse de todo o trabalho com que me afadigara debaixo do sol. 21. Porque há homem cujo trabalho é feito com sabedoria, ciência e destreza, contudo, deixará o seu ganho como porção a quem por ele não se esforçou, também isto é vaidade grande mal. 22. Pois que tem o homem de todo o seu trabalho e da fadiga do seu coração, em que ele anda trabalhando debaixo do sol. 23. Porque todos os seus dias são dores, e o seu trabalho, desgosto, até de noite não descansa o seu coração, também isto é vaidade. 24. Nada há melhor para o homem do que comer, beber e fazer que a sua alma goze o bem do seu trabalho. No entanto, vi também que isto vem da mão de Deus. 25. Pois, separado deste, quem pode comer ou quem pode alegrar-se. 26. Porque Deus dá sabedoria, conhecimento e prazer ao homem que lhe agrada, mas ao pecador dá trabalho, para que ele ajunte e amontoe, a fim de dar àquele que agrada a Deus. Também isto é vaidade e correr atrás do vento. Eclesiastes 3, 1. Tudo tem o seu tempo determinado, e há tempo para todo propósito debaixo do céu. 2. Há tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou. 3. Tempo de matar e tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar. 4. Tempo de chorar e tempo de rir, tempo de prantear e tempo de saltar de alegria. 5. Tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras, tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar. 6. Tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de deitar fora. 7. Tempo de rasgar e tempo de coser, tempo de estar calado e tempo de falar. 8. Tempo de amar e tempo de aborrecer, tempo de guerra e tempo de paz. 9. Que proveito tem o trabalhador naquilo com que se afadiga? 10. Vi o trabalho que Deus impôs aos filhos dos homens, para com ele os afligir. 11. Tudo fez Deus formoso no seu devido tempo, também pôs a eternidade no coração do homem, sem que este possa descobrir as obras que Deus fez desde o princípio até ao fim. 12. Sei que nada há melhor para o homem do que regozijar-se e levar vida regalada. 13. E também que é dom de Deus que possa o homem comer, beber e desfrutar o bem de todo o seu trabalho. 14. Sei que tudo, quanto Deus faz durará eternamente, nada se lhe pode acrescentar e nada lhe tirar, e isto faz Deus para que os homens temam diante dele. 15. O que é já foi, e o que há de ser também já foi, Deus fará renovar-se o que se passou. 16. Vi ainda debaixo do sol que no lugar do juízo reinava a maldade e no lugar da justiça, maldade ainda. 17. Então, disse comigo, Deus julgará o justo e o perverso, pois há tempo para todo propósito e para toda obra. 18. Disse ainda comigo, é por causa dos filhos dos homens, para que Deus os prove, e eles vejam que são em si mesmos como os animais. 19. Porque o que sucede aos filhos dos homens sucede aos animais, o mesmo lhe sucede, como morre um, assim morre o outro, todos têm o mesmo fôlego de vida, e nenhuma vantagem tem o homem sobre os animais, porque tudo é vaidade. 20. Todos vão para o mesmo lugar, todos procedem do pó e ao pó tornarão. 21. Quem sabe se o fôlego de vida dos filhos dos homens se dirige para cima e o dos animais para baixo, para a terra. 22. Pelo que vi não haver coisa melhor do que alegrar-se o homem nas suas obras, porque essa é a sua recompensa, quem o fará voltar para ver o que será depois dele. Eclesiastes 4, 1. Vi ainda todas as opressões que se fazem debaixo do sol, vi as lágrimas dos que foram oprimidos, sem que ninguém os consolasse, vi a violência na mão dos opressores, sem que ninguém consolasse os oprimidos. 2. Pelo que tenho por mais felizes os que já morreram, mais do que os que ainda vivem. 3. Porém, mas uns e outros tenho por feliz aquele que ainda não nasceu e não viu as más obras que se fazem debaixo do sol. 4.
Então, vi que todo trabalho e toda destreza em obras provém da inveja do homem contra o seu próximo. Também isto é vaidade e correr atrás do vento. 5. O tolo cruza os braços e come a própria carne, dizendo: 6. Melhor é um punhado de descanso do que ambas as mãos cheias de trabalho e correr atrás do vento. 7. Então, considerei outra vaidade debaixo do sol. 8. Isto é, um homem sem ninguém, não tem filho nem irmã, contudo, não cessa de trabalhar, e seus olhos não se fartam de riquezas, e não diz: para quem trabalho eu, se nego na minha alma os bens da vida. Também isto é vaidade e enfadonho trabalho. 9. Melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. 10. Porque se caírem, um levanta o companheiro, ai, porém, do que estiver só, pois, caindo, não haverá quem o levante. 11. Também, se dois dormirem juntos, eles se aquentarão, mas um só como se aquentará. 12. Se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão, o cordão de 3 dobras não se rebenta com facilidade. 13. Melhor é o jovem pobre sábio do que o rei velho e insensato, que já não se deixa admoestar. 14. Ainda que aquele saia do cárcere para reinar ou nasça pobre no reino deste. 15. Vi todos os viventes que andam debaixo do sol com o jovem sucessor, que ficará em lugar do rei. 16. Era sem conta todo o povo que ele dominava, tampouco os que virão depois se hão de regozijar nele. Na verdade, que também isto é vaidade e correr atrás do vento. Eclesiastes 5, 1. Guarda o pé, quando entrares na casa de Deus, chegar-se para ouvir é melhor do que oferecer sacrifícios de tolos, pois não sabem que fazem mal. 2. Não te precipites com a tua boca, nem o teu coração se apresse a pronunciar palavra alguma diante de Deus, porque Deus está nos céus, e tu, na terra, portanto, sejam poucas as tuas palavras. 3. Porque dos muitos trabalhos vêm os sonhos, e do muito falar, palavras nécias. 4. Quando a Deus fizeres algum voto, não tardes em cumpri-lo, porque não se agrada de tolos. Cumpre o voto que fazes. 5. Melhor é que não votes do que votes e não cumpras. 6. Não consintas que a tua boca te faça culpado, nem digas diante do mensageiro de Deus que foi inadvertência, porque razão tiraria Deus por causa da tua palavra, a ponto de destruir as obras das tuas mãos. 7. Porque, como na multidão dos sonhos há vaidade, assim também, nas muitas palavras, tu, porém, teme a Deus. 8. Se vires em alguma província a opressão de pobres e roubo em lugar do direito e da justiça, não te maravilhes de semelhante caso, porque o que está alto tem acima de si outro mais alto que o explora, e sobre estes há ainda outros mais elevados que também exploram. 9. O proveito da terra é para todos, até o rei se serve do campo. 10. Quem ama o dinheiro jamais dele se farta, e quem ama a abundância nunca se farta da renda. Também isto é vaidade. 11. Onde os bens se multiplicam, também se multiplicam os que deles comem, e mais proveito, pois, têm os seus donos do que os verem com seus olhos. 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito, mas a fartura do rico não o deixa dormir. 13. Grave mal vi debaixo do sol, as riquezas que seus donos guardam para o próprio dano. 14. E, se tais riquezas se perdem por qualquer má aventura, ao filho que gerou nada lhe fica na mão. 15. Como saiu do ventre de sua mãe, assim não voltará, indo-se como veio, e do seu trabalho nada poderá levar consigo. 16. Também isto é grave mal, precisamente como veio, assim ele vai, e que proveito lhe vem de haver trabalhado para o vento. 17. Nas trevas, comeu em todos os seus dias, com muito enfado, com enfermidades e indignação. 18. Eis o que eu vi, boa e bela coisa é comer e beber e gozar cada um do bem de todo o seu trabalho, com que se afadigou debaixo do sol, durante os poucos dias da vida que Deus lhe deu, porque esta é a sua porção. 19. Quanto ao homem a quem Deus conferiu riquezas e bens e lhe deu poder para deles comer, e receber a sua porção, e gozar do seu trabalho, isto é dom de Deus. 20. Porque não se lembrará muito dos dias da sua vida, porquanto Deus lhe enche o coração de alegria. Eclesiastes 6, 1. Há um mal que vi debaixo do sol e que pesa sobre os homens. 2. O homem a quem Deus conferiu riquezas, bens e honra, e
nada lhe falta de tudo, quanto a sua alma deseja, mas Deus não lhe concede que disso coma, antes, o estranho o come, também isto é vaidade grave aflição. 3. Se alguém gerar 100 filhos e viver muitos anos, até a avançada idade, e se a sua alma não se fartar do bem, e além disso não tiver sepultura, digo, que um aborto é mais feliz do que ele. 4. Pois debalde vem o aborto e em trevas se vai, de trevas se cobre o seu nome. 5. Não viu o sol, nada conhece. Todavia, tem mais descanso do que o outro. 6. Ainda que aquele vivesse 2 vezes 1000 anos, mas não gozasse o bem. Porventura, não vão todos para o mesmo lugar? 7. Todo o trabalho do homem é para a sua boca, e, contudo, nunca se satisfaz o seu apetite. 8. Pois que vantagem tem os sábios sobre o tolo? Ou o pobre que sabe andar perante os vivos? 9. Melhor é a vista dos olhos do que o andar ocioso da cobiça, também isto é vaidade correr atrás do vento. 10. A tudo, quanto há de vir já se lhe deu o nome, e